Salve, guys, estamos de volta para mais um dia de Blast, senhores. Oitavas de final. Hoje teremos duas partidas. A primeira está na tela para vocês: Zero Practice vs Sage. Partida válida pelas oitavas de final. Fire People aplicado. Enquanto isso, só um esclarecimento, né, senhores? A Zero Practice picou o Spirit. A Sage, ela tá começando de Killer por conta de um problema de horários. Então, ontem mesmo os times combinaram, né, de trocar a ordem desse primeiro set. Então, por conta disso, a equipe da Sage começa de Killer. Aí sim, depois, né, a Zero Practice jogará a sua partida de Spirit. Esse é o pick da Zero Practice. E o Mano Slaughter vai já dando seu phase. Nossa, ele não conseguiu acertar a casca ali, né? Permitiu o Godcam dar o double vault. Se ele tivesse acertado o pixel, o Godcam ficaria preso, né? Na casca, de qualquer forma, consegue essa primeira down. Essa partida válida pelas oitavas de final. Partida eliminatória, né? Como os senhores já sabem. E o vencedor desse confronto enfrentará, nas quartas de final, a equipe da Eclipse. Então, os primeiros dois pontos aí da partida para a equipe da Sage. E o primeiro gancho. Então, o primeiro gancho pro Mano Godcam. Primeiros dois pontos também para a equipe da Zero Practice. E o Mano Slaughter vai dando aquela olhadinha em volta, né? Milson, que deu o Fire People no Godcam, foi resetado até o momento. Vou dar uma olhadinha rápida na build do Godcam, só pra ver por que esse Fire People foi utilizado, né, cara? E ele é o Deliverance? Ele é o Deliverance, cara. Deliverance, Deja Vu e Unbreakable. Então, uma build muito, muito, muito frágil aí do Godcam. E foi pro gancho, possivelmente será tunelado. E aí a partida vai ficar estranha, cara. E o Slaughter tem informação do Fire People. Então ele já viu o Ace. Corvo subiu ali no 1. O Slaughter percebeu. E já passaram pro Sage. Vai pegar então o hit nada. Será que tem mais um Fire People? Possivelmente. O Ace não deu as caras. Talvez vão só deixar então o Godcam dar a sua chase. E acerta o lado ali, Mano Slaughter. Muito bem jogado. Consegue então a segunda down na partida. Sage vai pro seu quarto ponto. E o segundo gancho no túnel. Começo de jogo bem interessante pra equipe da Sage, né? A Sage que venceu a equipe da Instant Dodge. E agora tá em busca aí da sua vaga nas quartas de final da Blast. Sage que jogou, né, com outro nome, uma line bem parecida e disparado, cara. Da mesma forma como a 6x, né, essa edição é disparada a melhor da equipe da Sage. Galera tá jogando demais, cara, performances muito, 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 muito boas. Não é à toa, né, que estão aqui nas oitavas de final. E 4 gens-ups ainda, o Slaughter tá muito bem. E agora encontra o Ecisão, cara. O Ecisão que tava pro Fire People foi encontrado. Milson não poderia tomar esse hit. Tá todo mundo machucado. E o Ace, nossa, vai trocar de gancho ainda, cara. Troca de gancho então, Ace. Eruption nos geradores. E o Slaughter vai tirar o Godcam da partida com 4 gens-ups. No máximo, pop um gerador aqui. Não acredito que pop 2. Nossa senhora do céu. Popa então um gerador. 3 gens-ups e o Godcam removido da partida, cara. Quinto ponto daqui pra Sage. Godcam nem jogou. E saiu mais um gerador. Mais um gen sai. São 2 gens-ups agora. O problema é que tá todo mundo machucado. O Slaughter vai fazer o gancho do Ace, possivelmente. Primeiro vai, então, utilizar o seu pop na check. Deve fazer o gancho do Ace agora. Não foi pro Slug. Vai em busca do reset. Nossa, aqui acabou. Mano, o Kirzep acabou dropando a pallet pro lado errado. Tá duas pessoas no chão. Encontra a última. Aqui é F total, cara. Aqui é F total. Mano Slaughter vai em busca do seu 4K2 gensups. Já encontrou o mano Jakezão. E o Jake não tem absolutamente nada. Ele chega nessa pallet? Não é a pallet aí, eu também achei que era. O Slaughter deu hit. Vai recuperando seu phase agora, Slaughter. Start então phase pro Jake. O Jakezão só meteu o pé. Nossa senhora do céu. E consegue o hit. Olha a distância que o Jake tava. O Unbreakable já foi tunelado. Aqui a única coisa que a equipe da Zero Practice pode tentar é bleedouts. O fato é que o 4K2 tá muito próximo, cara. Então 3 ganchos ali pro Jake. Não tem mais o que fazer. E o Slaughter só precisa encontrar os dois sobreviventes no chão. Cara, que partida
bem jogada pelo Munislaur. Vai dando aquela procurada agora. Lembrando que os bleed outs dos Freshs, eles machucam muito, né? Então, um bleed out, só pra vocês terem noção, um bleed out do Fresh anularia esses dois Gen Zaps. Então, são 5 pontos, né, que vale o sobrevivente Fresh. O bleed out dá apenas um. Então, esses 4 pontos que nega pro Killer seriam exatamente os dois geradores. Cada Gen são 2 pontos, né? Portanto, negaria, ficaria basicamente 4k0 se um deles morrer de bleed out. Se os dois morrerem, aí é F total pro Slaughter, cara. Aí é F demais. Enquanto isso, eu vou fazer um anúncio, né, para os senhores que estamos online nesse momento. Então teremos duas partidas hoje, com intervalos, tá, guys? Então teremos essa partida agora. E aí, às 9, às 9h30, perdão, a gente volta para Affliction Shattered. Então, essa partida de hoje, Spirit, Cenobita e Singularity. E depois teremos Affliction e Shattered, às 9, perdão, não 9h30. Então, às 9 teremos Affliction e Shattered. Enquanto isso, o Manuslaur encontra mais um sobrevivente. São 15 pontos. Consegue já garantir, né, esses 15 pontos. E falta só mais um sobrevivente, que é o Milston. O primeiro que eles lugou. E o Milston tá quase morrendo de bleed out, cara. O Milston tá quase morrendo de bleed out. E se morrer de bleed out, é 4k0. Importante demais para a equipe da Zero Practice conseguir esse bleed out. Caso contrário, tem que dar 3 Gen Zaps. E o Slaughter não tem muito tempo para encontrar. Aonde está o Slaughter? E aparentemente não vai encontrar, né, cara? O Wilson tá no outro lado do mapa, muito longe. O Slaughter tá procurando muito e o Milston vai morrer de bleed out, senhores. Morre de bleed out, mano. Wilston 16 a 6. GGWP. E muito importante esse bleed out, cara. Muito, muito, muito importante esse bleed out pra equipe da Zero Practice. Agora só precisa de 4k um jump pra garantir a vitória nesse set de Spirit, né? E é isso. GGWP. A gente vai informar os times sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e a gente já volta. Salve, salve, guys! Estamos de volta para nossa segunda partida desse confronto. E agora, senhores, é a vez da Zero Practice de Spirit. E rapidamente já encontrou a Entoania. Pega o hit no M1 ali, mano, Harbinger. E dropou a check, né, inteligentemente. Ania, nossa senhora, ele não chega, né? Nossa, tinha uma filler de cara com a check. Muita sorte, Ania. Foi totalmente surpreendida, né, pelo Vault. Porém, tinha uma pallet bem próxima e vai conseguir então. Sair vivo, né, daquela situação. Já startou o phase novamente o Harbinger. Mais um phase ganhou. Ou não, né, cara? Ou não. A Nia conseguiu ali ganhar bastante tempo. Porém, no finalzinho no phase, mano, o Harbinger fez a boa e vai garantir então o primeiro gancho da partida. Então, os primeiros 2 pontos para a equipe da Zero Practice. E para quem chegou agora, né, a ordem no confronto da Spirit tá invertido, porque os times tiveram um problema de horário, né? Então, eles concordaram ontem mesmo, a equipe da Sage solicitou, né, essa troca, a equipe da Zero Practice aceitou. Então a gente inverteu, né? Sempre quem começa jogando de killer foi o time que picou o killer, né? E dessa vez foi diferente justamente por conta disso, essa questãozinha de horário aí. Mas tá tudo certo, né? Então o Harbinger, com o seu pique de Spirit, sabendo o resultado que precisa, vai em busca do 4k 1 Gen Up pra garantir a vitória nesse primeiro set. Mano, o Harbinger já tem então o primeiro gancho na Nia. Vai dando aquela limpada no mapa, né? Quebrando as pallets que já foram utilizadas. Estacou o seu Pop Eruption. E, a princípio, ninguém passou por esse save. Ele tem uma build. Essa perk, né? Um pouco incomum. A gente não vê ela muitas vezes, o Gift of Pain. Acho que seria mais interessante, né? Num X3. É difícil usar ela num X4. Porque o Harbinger meio que precisa tunelar. Nossa, aqui acabou, cara. Consegue o body block, garante o struggle, pega o hit no Slaughter. E aqui azedou. Aqui azedou e consegue a down do Slaughter, cara. Que desastre que está acontecendo na partida. O Slaughter aqui possivelmente é o Deliverance, né? Deve ter Unbreakable. E ninguém passou pro save. A Nia vai morrer no primeiro gancho. Cara, a Nia vai morrer no primeiro gancho.
qual é a build da Nia. A build que a Nia só tem DH e mais nada. Iron Will, pra dar aquela ajudada, né? Só que é uma Nia. Se fosse num Ace ou numa Ada, teria muito mais valor, né? Enquanto isso, o Slaughter já se levantou, são dois sobreviventes machucados, só o Ace pode trocar de gancho. E o Ace provavelmente popou esse tirador. A Nia vai morrer no primeiro gancho, cara. A Nia vai morrer no primeiro gancho. Terceiro e último gancho da Nia. Popa dois geradores em troca. A equipe da Sage vai ter que dar uma aula de DBD nesse 1x3. Se quiser vencer esse set de Spirit, vai ter que dar uma aula. Estão jogando agora pelo reset. Harbinger teve a maldade, tá caçando. Poderia ter estacado Eruption, né? Lembrou. Estaca então esse Eruption e segue na busca então do reset. Já resetou todo mundo. E agora tem que começar a rotacionar pro Gens, né? Harbinger vai dando aquela procurada. Por enquanto, nenhuma informação. Desde que derrubou a Nia, né? Desde que matou a Nia. E agora se encontra. Encontra então a informação. Deu de cara com a Claudette. Nossa senhora. Já consegue pegar o hit na Claudette muito, muito rápido. Start o phase mono Harbinger. Claudette vai pro cantinho do mapa. E acerta o lado. Muito bem jogada pela Claudette, cara. Jogou demais, conseguiu ganhar aí todo o phase. Vai puxando pra pallet do cantinho no mapa. Tentou voltar e dropar, acabou não conseguindo. E a Claudette vai então pro seu primeiro gancho. Sétimo ponto pra zero prática. E três gens ups ainda. Não tem muito progresso de gen, cara. A situação da Sage é bem preocupante. O set de Spirit tá na mão do Harbinger, cara. Muito, muito, muito tranquila a partida. Ele pode ainda tomar dois geradores, né? Em troca do 4K, de garantir que não vai tomar nenhum bleed out. Então ele tem tempo pra revezar esses ganchos. Tem Eruption e Pop ainda pra utilizar. O Gift of Pain, se foi estacado, né? A gente não tem informação dos Scourges por conta ali do spec. Mas se for um Scourge, ele pode simplesmente ignorar a Claudette agora. E nesse 1x3, o Gift of Pain tem um valor absurdo. Absurdo o valor que tem. Agora o Slaughter vai ser comitado, provavelmente o Deliverance, né? Start o phase novamente o Harbinger. Consegue a down do mano Slaughter. Que vai pro seu primeiro gancho, nono ponto da Zero Practice. Estoura o gerador no Eruption, lá no cantinho do mapa do Joinha do Ace, né? Cara, tem pop de novo pra trabalhar. Vai ter o Eruption até chegar no Gen, a situação só piora. Cada vez piora a situação aí pra equipe da Sage. E agora encontra a Claudette. Sinceramente, eu acho que não valeria a pena comentar a Claudette por contra o Gift of Pain. Mas tá tudo certo, o Mono Harbinger não quer saber de nada, já pega o primeiro hit. A Claudette quer o Overcome, pega muita distância. Vai dropar a palete da máquina? Não. Não dropou. Nossa, viu o Mati mexendo. Tentou dar o prefire, a Claudette volta e dropa então a palete. Harbinger starta sua phase novamente. E a Claudette vai acabar caindo, né? Não tinha muito o que fazer ali. Então vai pro seu segundo gancho a Claudette. 11º ponto da equipe da Zero Practice. E talvez o Joinha do Ace possa sair nesse meio tempo. Harbinger não estacou Eruption, né? E não deu pop em nenhum gerador antes de comentar a chase da Claudette. Mas são 3 gens ups ainda. A partida tá muito tranquila, cara. E já encontrou o Slaughter. Pop Eruption no Joinha do Slaughter. O Joinha do Ace deve estar muito avançado. O Ace salva primeiro. Cadê? O Slaughter foi encontrado de novo. Segurando seu sprint aí, Rebecca. E o Harbinger tá indo de costa pra não pegar chase, né? De alguma maneira sobrenatural, pegou a chase mesmo assim. E agora vai conseguir, então, a down do Slaughter. Segundo gancho da Rebecca, o 13º ponto da Zero Practice.
A partida tá totalmente sob controle, né, cara? O Harbinger tá muito tranquilo. E agora ele vai ignorar o gancho ali da Dead Zone justamente pra pegar o Gift of Pain, né? Gift of Pain que vai ter muito valor na Rebecca. E agora ele precisaria da pop no Gen Waste. Não é loucura alguma popar esse Gen antes de chegar lá o Harbinger. Acho que é o Gen da Dead Zone. Esse Gen tem progresso também. O Zauder já foi salvo. Acho que é esse próximo gerador, o mais avançado. Não escutei quanto tava esse gerador. O Harbinger deve estar com fone no talo. E sabe de algo que eu não sei. Cara, deixa eu ver qual que é o Gen do Ace. Absurdo não ter poupado ainda. O Ace tá escondido no canto do mapa. A galera tá resetando enquanto isso. E o Harbinger vai encontrar. Nossa, aqui acabou, cara. Aqui acabou. Talvez, nossa, o Ace tava no gerador. O que eu tava prestes a falar é que talvez o Ace não estivesse mais jogando. Pensando no seu escape fresh, né? O escape fresh do Ace vence a partida. Então, se o Ace morresse de bleedout, por exemplo, a equipe da Zero Fresh se ganharia ainda, né, a partida. Porém, se o Ace escapar, aí com certeza a vitória é da Sage. Então, talvez a play seja essa: garantir de alguma forma o escape do Ace. O Ace foi encontrado aqui, F. Aqui é F total. E com 3 gens up, o Harbinger só precisa derrubar o Ace e fazer o gancho, cara. É só fazer o gancho e correr para abraço. E aí com o escape da Claudette, né? O Killer deixa de fazer um ponto, o Survy ganha um ponto, então eles tirariam um gerador em troca disso. Ficaria uma pontuação de 4K2 gens ups, né? Com o escape da Claudette, então tá muito tranquilo. Harbinger só precisa comitar o Ace. Pega o primeiro hit já. Recupera o seu phase. Givou. Givou, então Harbinger só precisaria do Ace, né? E agora dá a chance que a Sage precisa para curar o Ace e fazer ele jogar pelo escape. É a única forma da Sage vencer essa partida. Tem que pensar nisso agora. E agora a Colette foi encontrada, toma o hit. Eu vou olhar rapidamente se o Ace tem medkit. Não consegue se curar, né? Não consegue se curar o Ace. E o Harbinger vai pro gerador do Ace. E aqui ele dá mais uma vez a chance dos sobreviventes sumirem e se resetarem. A Claudette pouco importa, porém o reset no Ace é primordial para a vitória da Sage. O Ace tem que dar um jeito de escapar. O Harbinger vai então estacando seu Eruption. Não encontra mais ninguém. Será que vão resetar o Ace? A galera tá tentando se encontrar, aparentemente. E já estão muito próximos, inclusive. E se resetar o Ace, tem jogo. Primeiro reset no Ace, não? Tá. A galera tava um pouco indecisa, né? Quem curava quem? Nossa, o Harbinger foi reto neles. Nossa, aqui acabou, cara. Aqui acabou, senhores. Aqui é 4K3 Gen Zups. Ace não vai tentar dar seu ult milagroso. Ele precisa lupar 4 minutos até o bleedout da Claudette. E depois ainda escapar na hatch. Só um milagre de Deus aqui pro Ace não durar tudo isso. Vai pegar o Vault. Pulou de novo. F total. 4K3 Gen Zups. Uma aula do Harbinger, senhores. Uma aula da Spirit da Zero Practice. Não foi à toa que picaram, né? Um tutorial colocou uma pressão de jogo absurda. E acredito, né, que o que mais impactou nessa partida foi aquele primeiro save, cara. Aquele Stroganania lá acabou com a partida, deixou o Harbinger numa situação absolutamente favorável. A equipe da Zero Practice vence o seu primeiro set, né, vence o seu pique de Spirit. E agora, no segundo set, pique da Sage, a Zero Practice joga pelo empate, senhoras e senhores.
uma aula do Harbinger. Jogou demais, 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 demais. E agora deixa a sua equipe numa situação muito mais tranquila, né? Para garantir a classificação. Mano, isso vai morrer. Fecha a hatch ali, sai comemorando o Mono Harbinger grudadinho na caminhonete. E é isso, cara. Jogou muito bem. Muito, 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 muito bem mesmo. Controlou a partida do início ao fim. E fez parecer fácil, né, cara? Resultado muito forte. GGWP, a gente vai informar os times sobre a pontuação, fazer um pequeno intervalo e já voltamos. Salve, guys! Estamos de volta para nossa terceira partida desse confronto. E agora é a vez do Manslaughter, senhoras e senhores, em busca aí da vitória no seu pick, forçando o tiebreaker, né? A equipe da Sage precisa vencer esse set. A Zero Pratic se joga pelo empate. O Manslaughter já pega então o primeiro hit no Kirzep. O Godcam pegou o cubo nesse momento. E o Kirzep, inteligentemente, né, vai para a região da main building. Só que não tem muita distância, né? Só tem essa janela para trabalhar. E morreu. Não chega. Ótimo começo de partida pro Slaughter, cara. Não chega nem na pallet, né, pra tentar um pallet save. Ótimo começo de partida pra equipe da Sage. Slaughter começa já a milhão. Primeiros dois pontos, então, pra Sage. O primeiro gancho do Kirzep. E o Slaughter vai dando aquela procurada já, então, viu Scratch Marks. Só que tá muito longe, né? Ficou com preguiça de comentar o Slaughter. Vai voltando por dentro da check, viu o Jake lá no fundo, o Jake que é o Chiesi. Vai só dar aquela quebrada na pallet, então, mano, Slaughter. Já encontra mais um sobrevivente ao Godcam. E o save foi feito. Quem fez o save, então, foi o mano Milston. E o Slaughter joga, então, pelo túnel do Kirzep. O Milston tá ali, a princípio, pra fazer o auxílio. Deu aquela beitadinha, mano, Slaughter, cadeada. Nada, deu uma desaparecida. Cara, cadeada. Ele tá escutando? Encontrou ali de alguma forma. Enquanto isso, já teve o tanque na decisão. Ada pega bastante distância. Vai pra main build. Mano Slaughter vai jogar então pelo túnel. Tentou o circo de Soleil, acabou não conectando. Ada pega bastante distância. Chega lá no vault de trás da main com tranquilidade. E ainda. Ué, ela foi por cima, não? Mano Slaughter ficou um pouco confuso. Tá escutando a Ada, deu pra escutar agora. Pega a informação então ainda, Ada. Ada tem Quick and Quiet, né? Vai dar mais uma vez o Vault. Fecha a janela então com o Bamboozle e o Slaughter. Ada vai contornando a main building do jeito que dá. Agora vai por fora. Tentando pegar o Vault da frente da main, né? E chega. Slaughter não usou nenhuma corrente. Agora sim vai usar. Pega a corrente então. Na Ada, primeiro gerador da partida finalizado, primeiros dois pontos para Zero Practice. E essa segunda chase da Ada tá machucando, porém essa corrente mata ela, né? Chega na pallet? Chega na pallet, quebrou bem rápido as correntes. Mais dois pontos para Zero Practice. Que chase da Ada, cara. Conseguiu ganhar o 50-50. Deu aquela canceladinha, a Ada não caiu no fake. E aqui ela morreu, né? Aqui morre a Ada, então. Consegue o segundo gancho da partida, Slaughter. Quarto ponto da Sage. E o mano Slaughter vai dando aquela procurada em quem fez o cubo, né? Deu pra ver uma pessoa lá na região da caixa d'água. E agora o Manslaughter joga pelo túnel do Kirzep na frente da main build. O gerador da main tá sendo avançado. E o save já aconteceu. É um for the people isso? O Slaughter nem chutou o gerador, né? Não tem absolutamente nada. Tentou só não dar espaço pro for the people. E o Jakezão já tankou a corrente. Tanca a corrente. A Ada vai pegar a main build novamente. Muita distância. E o Slaughter perdeu a paciência, né? Vai quebrar a porta, acabar com essa festa. E se pegar corrente agora, a Ada tá morta, não? Prefiro não utilizar corrente Slaughter.
tem um bambuzo pra trabalhar. Não quis dar o vault. Tá tentando os mind games ali, o Slaughter. Ficou na janela inteligentemente a Ada. Mais um gerador finalizado. Cara, a partida tá ficando estranha demais. Sexto ponto pra Zero Prático. Se o Slaughter tá escutando. E o Kirzep tá dando uma aula. Meu Deus do céu, mais um gen. Cara, nem build em simulator. Slaughter não tá conseguindo fazer nada, não tá usando as correntes, né, cara? E agora vai vir o tanque. Vai chegar o tanque. Cara, que aula. Que aula, senhores. E a Ada pega a janela. Cara, eu não entendo por que o Slaughter não utiliza as correntes. Agora morreu, né? Primeira vez que usou as correntes, já conseguiu dar um. Era só ter feito isso antes. Deu aquela abertura no armário para ver se não tinha um redom. Terceiro e último gancho da Ada. Quinto ponto da equipe da Sage. E dá tempo de fazer alguma coisa ainda antes de poupar esse gen. Godkan tá no cubo. Jake tá machucado, tankando a main building. Cadê o Milston? Nossa, agora ele encontrou o cubo. E ter encontrado o cubo agora é muito importante. Vai tentar fazer o cubo do Godkan, não dá tempo, né? O Slaughter se derrubar rapidamente vai pegar info de todo mundo. Joga pelo 4K 1GP. E o Godkan não tem absolutamente nada, né? Vai só cair no canto. Pega o cubo, dupla na main building enquanto tá esse gen. Não dá pra ver, tá muito avançado. É Penrez isso? Vai chegar no gancho, será que é um Penrez? Meu Deus do céu, muita corrente. Nossa, era um Penrez. Penrez para o gerador. E esse main event tá fazendo a boa, cara. Penrez preciso. O Slaughter consegue parar o gen na main building. Então, sétimo ponto pra Sage. Primeiro gancho ali, né, do Godkan. E esse Penrez foi clutch demais. Slaughter vai jogar agora para fazer mais um Penrez, possivelmente, né? Já encontra agora o Milston. Nossa senhora. Tomou um hitão ali o Milston. Enquanto isso, o Godkan já tá no cubo. E o Slaughter vai terminar a chase do Ace. E dá tempo. Nossa. Bela agachada ali do Milston. E agora encontra todo mundo. A galera tava indo em dupla pra main building. Foram pegos dois desprevenidos. E aqui a situação fica um pouco estranha. Ele vai pro Jake pelo Penrez. Jake, que é o Chase. Tentou pular a pallet, né? Não tinha como. Essa pallet é muito unsafe. Ainda mais com a questão do ping. Nono ponto da Sage. Primeiro gancho do Jake. E mais um Penrez. Agora o último stack seria o Ace. E se o Slaughter encontrar esse set agora, cara, a partida acaba. Impressionante a pressão que tá colocando no 1x3. Tentou a corrente, acabou não conectando. Slaughter vai se comentando então a pessoa da região aí da favela. Pega o vault então Ace. O Ace que é o último Permess. Enquanto isso, o Godkan já aplicou o save. E o Milston tem que fazer um jeito aí. Tem que dar um milagre para ficar vivo, né? Spinraz vai machucar de novo. Acaba desviando da corrente. Muito bem jogado. Nossa senhora. Toma esse hit o Godkan. O Milston, perdão. Vai tomar um tiro. Primeiro gancho então pro Milston. Desce um primeiro ponto para Sage. E mais um Penrez. Não era. Não era Penrez. Interessante essa informação. Não tem Penrez então se cair na caixa d'água. Milston precisa lembrar disso. Mas o fato é que a partida tá muito complicada, cara. O gente tá uns 40 ali, né, na Dead Zone. Slaughter tem uma clara visão dos três gens. E agora vai jogar para procurar o save. O cubo já estava sendo feito então pelo Jake. E tem que ter alguém pro save, né? Decide dar TP pro Jakezão. O treinamento tá avançado, tinha gente pro save. Slaughter vai colocar corrente então no Jake. Desistiu.
E o Jake chega. Vai ter que ganhar esse 50-50. Demorou pra pular, deu um medium vault. É F total, né, cara? Aí é F total, toma o Ritão. Slaughter vai pro Slug de novo. Pagou caro por isso na partida de Spirit. Tem que tomar cuidado com bleedouts. E o Slaughter vai comitar agora o Godkan. Coloca corrente no Godkan. Godkan conseguiu então ganhar esse mind game. E o Slaughter vai voltar pra main. Pega a informação agora do Milson. É impressionante, numa partida que parecia que ia popar os geradores. É que parecia que ia popar os 5 gens com 4 vivos, com 2 ganchos apenas. Tá virando 4K, cara. O valor que teve o Permanence 1x3 é brincadeira. E agora o Acezão, que é o Milston, tá no lado do gancho. Se cair aí é F total. Não pode cair aí de jeito nenhum. Agora o Slaughter começa a se preocupar com o gerador também, né? E se colocar corrente, deixa o Survivor no Mending. E agora é só a troca, né? O Mano Milston troca de gancho, vai pro seu segundo gancho. E era um Permess. Último Permess da partida utilizado. 15 pontos pra Sage. E cada vez mais próximo a 4K e Slug. Agora o Slaughter tranquilamente, né? Sabe que tem tempo de comentar. E o Godkan. Save aconteceu, ele pensou em divar. Agora de fato Giva. Fingiu que foi e voltou. O Slaughter tá meio indeciso nesse momento. Perdeu o Godkan de vista. Corvo subiu lá no 6. Então são 3 geradores separados, né? Na verdade o Godkan foi lá pra pegar o cubo. Já fez o cubo, então o Godkan. E será que a play aqui pega 3 gens separados? Cara, zero prática, você tá se virando, querendo ou não. Coloca então o Milston no Mending. E já pegou a informação na dupla. E que prazer, eu acho que está dando muita informação, né, cara? Tá querendo aproximar e aproveitar cada mini brecha. E com isso tá dando muita informação pro Slaughter, que tá se aproveitando bem demais, né? Então já consegue tirar o Jake da partida. 16 pontos pra Sage. E agora poderia jogar pelo build out do Ace. O Godkan tem um gancho apenas. E o 4K o Jump tá muito próximo, né? O Milston nem tirou o Mending ainda. O Gen da main building tá muito avançado. Ele popa. Meu Deus, ele popa! Popa o último gerador, meu Deus do céu, zero prática, 10 pontos. Parecia que não ia dar tempo. O Milston heroicamente comita no Mending, cara. Inclusive o Mending do Milston deve estar muito baixo, cara. Olha o Mending do Milston, cara. Herói. Ficou até o último milésimo comitando o gerador. Conseguiu popar ali um pouquinho antes de cair. E o Godkan vai jogar agora pra pegar o portão. Cadê o portão? Cadê os portões? O Godkan não olhou pros portões? O Godkan tá passeando no mapa. O Milston vai pro gancho. E o Godkan só agora chega no portão. Slaughter pega a morte então do Milston. E vai fechar a hatch. Como estão esses portões? Então tem um portão ali no 8. É o portão que inclusive o Godkan está. E o outro portão é lá no canto do 9. Tem visão limpa para os dois? Tem. Ah, aqui acabou. Aqui acabou, senhores. Não vai ter o que fazer. O Godkan vai tentar fazer alguma coisa, né? Mas fato é que o último gerador ter sido popado já foi bom demais para a equipe da Zero Practice. Acho que ele viu o Godkan. Tive uma leve impressão. E o Godkan, né? Tentou fazer alguma coisa, mas não dava.
Deu aquela giradola ali, mano, Gatkan. Já aplica então o Vault. Pega aquela distância monstruosa com o seu Elite. E vai dando então seu Ultimate Chase. Vamos deixar a Natalus Shurve aqui nessa Chase. Toma a corrente, joga o Gatkan. Usa a estrutura para quebrar. Desvia a corrente. Tem um Vault para utilizar. Pega então o Vault. Desvia da corrente, jogando muito bem ele, Gatkan. Pega o Festival, tira no cantinho. Tem a pallet do canto pra trabalhar. Vamos ver o que ele vai conseguir fazer nessa pallet. Chegou rebocando? Não. Muita paciência. Agora sim. Inverte, né? Tentou no tempo de reação. O ping influencia demais. Tem mais uma pallet pra trabalhar. O Gatkan consegue dar aquela desviada. E chegou rebocando o Slaughter. Muito bem jogado pelo Mano Slaughter. Consegue então 4K. 0 Ginzips, 20 a 10. E a equipe da Zero Practice joga pelo empate, cara. Se der 4K, por mais que seja o 0 Ginzips, né? Empataria o 7. A Zero Practice está classificada para as quartas de final. Então a Sage precisa ligar os 5 Gens e conseguir algum escape para forçar o tiebreaker. E aí sim, levar, né, para esse terceiro set em busca da sua classificação. Situação muito favorável para Zero Practice. GGWP. A gente vai informar os times sobre a pontuação. Faz um pequeno intervalo e já voltamos. Então, sabe, guys, estamos de volta para a nossa quarta partida desse confronto. A gente teve um delayzinho um pouquinho maior por conta de uns problemas aí no PC de um dos sobreviventes da equipe da Sage, mas agora tá tudo sob controle e o Mano Trick Trick vai então começando a partida da melhor forma, né, cara? Já encontra o cubo na região da check, vai pegar o main event e já encontrou então um sobrevivente mal posicionado. Quem tava ali era o Ace, tinha o seu sprint. O Ace consegue, portanto, desviar dessa corrente e o Trick Trick deve comitar então o Acezão. Pensou em Gival, o Ace se mostrou e já vai tomar o primeiro hit, cara. Toma o primeiro hit, a corrente fez a boa. Já colocou a corrente novamente, o Trick Trick não deixa o Acezão chegar na main building. Deu aquela... aquele fakezinho, né? O Ace não dropou. Nossa senhora, e já agora conseguiu por tanta down. Era Calm Spirit, o Ace. Será que tem alguém por pallet save? Não tinha. Ótimo começo de partida para a equipe da Zero Practice, cara. Trick Trick começa então muito, muito bem. Primeiro gancho muito rápido, porém não era um for us. Deu para ver Scratch Marks nessa região. Tem uma... o Slaughter, né? Tá ali com a sua Elodie. E o Gera Forca também tá avançado. Com dois geradores avançados foram encontrados. O Trick Trick tem a oportunidade de chutar. Preferiu não fazer nada. Trouxe exatamente a mesma build, inclusive, né? Do Slaughter. E agora vai simplesmente voltar pro gancho do Ace. Talvez na intenção de campar até o caroço. Precisam estar ali parado no ganchinho, só aceitando o seu destino. Se ninguém ver essa vale, vai pegar esse jogo nos próximos segundos. E qual é a postura da equipe da Sage aqui, cara? Poderia ser pior, né? Poderia ter sido um permesso do Ace. Então talvez eles deem esse struggle, o Slaughter vai tentar trocar. E não tem muito tempo. Cara, será que a gente vai ver de novo um body block no Slaughter? Meu Deus. Meu Deus, novamente, cara, erra o save e vai cair no lado do gancho. Aqui acabou. Aqui acabou, senhores. Primeiro gerador finalizado. Primeiros dois pontos da Sage. 4 para a equipe da Zero Practice pelo struggle do Ace. Acaba errando a corrente, né? O Ace agradece de joelhos por ter errado essa corrente. Dá aquele vault então, e pode até pegar o vault pra dentro, não? O Ace morreu. Pulou insta, conseguiu sair. Porque ele quebra então a pallet da check. Achei que o Ace estava um pouquinho mais longe da pallet. Esse não reagiu. O Trick Trick acabou errando a corrente por conta disso. Vai pegar a main build de um Ace e agora tem a oportunidade da sua chase. Pega o vault também. Tem bambuza e o Trick Trick pra trabalhar. Precisam tá fazendo a boa. Trick Trick vai cair então na frente da main. O Ace vai correndo pela sua vida. E não chega, né? Bloodlust muito forte. O Acezão não vai chegar. Terceiro e último gancho do Ace. Quinto ponto da equipe da Zero Practice, que tá muito próxima
de garantir a sua classificação para as quartas de finais, guys. Quem vencer esse confronto enfrenta a Eclipse na próxima semana. E o Trick Trick tá bem demais, cara. Já encontra, portanto, o Reset. Consegue pegar ali a corrente no Slaughter. Dois sobreviventes machucados. A equipe da Sage precisa poupar os quatro geradores e ainda garantir um escape. Lembrando que o 4k0 é empate no set de Cenobita, vitória da Zero Praxis. Enquanto isso, o Dwighton vai de ralo. Sétimo ponto da Zero Praxis. E 4 Gen Ups ainda, cara. Ainda vai ter o Permes, né? Era um Permes. O jogador sai um pouquinho antes, né? Pra sorte da Sage, mas tem muito trabalho pela frente ainda, cara. E ainda tem que lidar com o cubo, né? Um X3 do Pinhead com o cubo é muito chato. De tempo em tempo, né? Além do Slop, além do Mending do poder, você ainda tem que sair do gerador, pegar o cubo. É muito chato. Perde muito tempo, né? Fazendo tudo isso. E o Trick Trick tá bem demais pra garantir esse 4K, cara. Partida totalmente favorável. Se ele quiser, ele pode estacionar. Vai dando aquela procuradinha agora. Um possível save, né? O Trick Trick. Não encontrou ninguém. Talvez até a equipe da Sage jogue pelo Struggle. O Slaughter tá na região da main building. Na verdade, é a Claudette que tá ali, mano, no site. E o Slaughter tá lá no outro lado do mapa, no gen do 8. Trick Trick vai garantir, portanto, o Struggle do Dwight, que é o mano sabe. Nono ponto da Zero Praxis. E o Trick Trick vai agressivamente. Agressivo então, amém. Claudette era o BL. Tentou conectar com a corrente, não conseguiu. Claudette mete o pé. E já já o Dwight morre no seu segundo gancho. Slaughter é basicamente obrigado, né, a ficar na região ali do 8 no seu gerador. E trocar de gancho não resolve muito. Todo mundo vai ficar machucado. Tem o permesso da Claudette. Acho que a melhor play é de fato aceitar a down do Ace. Não troca, né, cara? Ele vai só dar o body block. Cara, uma aula do Trick Trick. Uma aula do Trick Trick, senhores. Que aula. Cara, que aula. Meu Deus do céu, que tutorial. Coisa linda, mano, Trick Trick. Top 1 body block. Na moral. Jogou demais o Trick Trick, cara. Consegue garantir, então, a morte do Dwight, a down da Claudette, e vai em busca agora do Mano Slaughter. E se ele conseguir encontrar o Slaughter, é só colocar no gancho. É só colocar no gancho e correr para abraço, por mais que tome o bleed out da Claudette. Perderia 2 pontos, ficaria 4k0, empate no set, vitória no geral. Então só precisa encontrar a Claudette. A única forma aqui da Sage vencer é garantir o bleed out da Claudette e o escape do Slaughter. O escape do Slaughter, né, garantiria a vitória. Mas o Trick Trick tem, cara, uns 3 minutos e meio aí, pelo menos, para procurar uma elo de machucada num mapa bem pequeno. Acho difícil demais, né? Nossa, aqui acabou. Aqui acabou. Encontra o cubo ainda. E já pegou a informação então do Slaughter. Muito próximo no 4k2 Gen Ups ali, o Trick Trick. Slaughter vai tentar dar sua última chase. Dropa a palete muito safe. Consegue conectar a corrente no Trick Trick. Vai cortar muita distância do Slaughter. Slaughter tem a janela pra trabalhar. A janela tava fechada ainda, cara, por conta do Bobuzzle. Força Locker. F total. Terceiro e último gancho, então. Do Slaughter. 15 pontos pra Zero Praxis. E só o Escape Hatch aqui poderia dar uma chance, né, cara? Só o Escape Hatch pra equipe da Sage vencer. Eu teria que parar na hatch, apertar espaço e estar nas quartas de final. Vai tentar dar aquela procurada, né? Tem bastante tempo, inclusive, pra procurar. O Slaughter tá no primeiro gancho.
Dando aquela olhadinha no basement. E aonde poderia estar o Mano Sachi? Vamos dar uma olhadinha. Sachi tá muito longe do base. Tá lá no 8. E o Trick-Trick vai seguir então na sua busca. O Slaughter tem mais uns 30 segundos, né? Antes de pegar um Strogo, depois tem mais um tempinho ainda pra morrer. O Trick-Trick pode ficar longe da hatch tranquilamente agora, né? Slaughter vai pegar esse jogo a qualquer segundo. E o Trick-Trick agora tá indo para a região onde estava a Claudette e deve encontrar. Claudette está mais pro canto, né? Lá em cima. O Slaughter vai morrer e o Trick-Trick tem que voltar para a hatch agora. Cara, se a Claudette der um jeito. Não, não tem como, né? Não tem como ela chegar na hatch. Tá longe da hatch. Vai tomar o bleed out. Fecha a hatch. E aqui acabou, senhores. Agora, oficialmente, pode tomar o bleed out à vontade. A Zero Practice está nas quartas de final. Enfrentará a equipe da Eclipse, infelizmente para a equipe da Sage, fica por aqui. Dá adeus à competição. Eliminada, né, no campeonato, depois de uma ótima performance, cara. Jogou muito bem nessa season. Mas fica por aqui. Mano Sachi vai morrer de bleed out. GGWP. A gente vai informar os times sobre a pontuação. Fazer um pequeno intervalo.